Depois das decepções por decisões perdidas, o Palmeiras busca se reencontrar dentro da temporada e acumula alguns bons resultados no Campeonato Brasileiro. Na última quarta-feira, 07, o Verdão bateu o Grêmio por 2-0 no Allianz Parque e contou com o tropeço do Red Bull Bragantino diante do Cuiabá para assumir a ponta da tabela, com 22 pontos. Mesmo com o resultado positivo, o fim da partida foi de muita polêmica. Em entrevista à beira do gramado, Felipe Melo jogou para Maurício Gagliotti a pressão por sua renovação. O contrato do meio-campista é válido até o fim de dezembro. O presidente disse para mim que a gente iria se falar em 15 dias. Já se passaram 2 meses e nada, afirmou o camisa 30. Na mesma noite, Gagliotti respondeu a declaração do jogador em entrevista ao UOL Sport e afirmou que o ciclo do veterano com a camisa do Palmeiras chegou ao fim e, se depender dele, não haverá prorrogação do seu vínculo. Pensando no futuro, a diretoria alviverde já mira um substituto para Felipe Melo. Segundo a imprensa uruguaia, Gabriel Neves está na mira. O jogador defende o Nacional, do Uruguai, e recentemente foi sondado por São Paulo Internacional. O atleta de 23 anos é amigo pessoal de Matias Vinha e é constantemente convocado para a seleção uruguaia. Seu contrato com o Nacional é válido até dezembro de 2022. Ironicamente, após o interesse dos clubes brasileiros, Gabriel perdeu a titularidade. O Nacional não demonstra preço em definir a situação de Gabriel Neves e colocou um preço para liberar o meio-campista, 2,5 milhões de euros, 15,5 milhões de reais na cotação atual. Ultimamente, a política do Palmeiras em negociações tem sido de cautela e de barganha, estudando todas as possibilidades antes de fechar o negócio.